E em primeiro lugar, quem volta para a noite dos campeões é Unit Force de São Paulo. Vai. Esse é o André Bidu. Esse é o André Bidu. Esse é o Thiago Miyamura. Esse é o Thiago Miyamura. Esse é o Vini Azevedo. Sejam bem-vindos ao meu time. Esse é o Wes, que veio aqui de intruso. Vini, o que a gente vai fazer com esse vlog aqui, mano? Cara, esse vlog, mano, eu não faço ideia. Porque a gente inventou uma desculpa pra se reunir e treinar. Aí a gente tem como objetivo chegar em um campeonato. O que que vai ser, a gente não sabe, velho. A gente vai deixar rolar aí e vamos acontecer. É o primeiro encontro, então esse é o primeiro vídeo do primeiro encontro. E eu acho que é uma das primeiras vezes que... é a primeira vez que a gente vai trabalhar junto. Ó, vamos participar, tentar, né? Participar do campeonato de Joinville com o Corafo, Bidu. E aí eu e o Vini, a gente vai fazer um duo. Você já foi boa pra Joinville? Não. O Bidu, ele já ganhou 3 vezes. Já foi jurado uma. E já foi convidado pra uma noite de gala uma. Junto com o Deus do Brasil, Marcelo Cirilo. Toma, militou. Então temos aqui um cara muito experiente, médio experiente, nada experiente. E lembrando, esse vlog só vai sair se a gente ganhar. Se não apaga. É o vlog do processo da criação coreográfica com foco na competição. Eu estou aqui escolhendo uma música. Música pra esse tipo de competição é o seguinte. Vocês aí que estão ouvindo vão competir também um dia. A música, ela não pode ser só boa. Você vai colocar uma música boa pra dançar na competição? Grande erro. Aquela música que você gosta de pôr no treino, na rodinha, assim. Você fala, nossa, estou essa música. Você vai estar num palco que tem, lá em Joinville, é um mar de pessoas. Um mar. É como se fosse um grande cinema que elas estão assistindo. Então a música tem que ser uma trilha. Ela tem que ser uma música que preencha aquele espaço gigante e faça no espaço. Deu pra pessoa querer chorar só de ouvir a música. Ela tem que ter um negocinho de trilha de filme, de aventura, com ação, com terror, com alguma coisa tem que ter na música. Se for só boa, você tem que colocar 20 músicas pra dar variedade e ficar legal. Então tá aqui escolhendo, não escolhemos ainda e vamos ver se tem alguma, senão a gente cancela. Exemplo de trilha, Malvadão. O Thiago, coloca o Malvadão aí, que né? Até sair todo mundo esqueceu do Malvadão. E o Wes vai aqui, tá aqui em casa, tá na minha casa, veio aqui acompanhar o processo. Observar o processo. Veio observar, veio treinar o light fit de cantinho. E vai filmar também. E aí? Você nunca competiu, né, Thiago? Eu competi uma vez só, quando eu tinha acabado de entrar no Eldorado. Eu entrei num grupo que o Josh tinha entrado. Sabe que posição a gente pegou? Qual? Último. Maravilhoso. Normal. Vai. Você acordou o cachorro, mano. Vai, resistente. Vai. Bananeira. Sem pensar. Vai, não. Vencedor. Aí. Boa, tá pegando kit aqui, ó. Caraca. Paradinha. Vai. Ele disse que é o pá. Vai, sushi. Só pra você ver. Vai, vamos ver. É parado. Parado não dá mais um, mas. Vai. Parado é foda, mano. Tá bom. Beleza. Nota 2. Já tô suando. Vamos lá no mercado comprar um comível? Comestível? É. Vamos? Eu vou fazer o almoço. Não almoçou ainda? Não. Cheguei.
cheguei aquela hora. Ah, é verdade. Onde você tá? Na igreja. Igreja do quê? Igreja do quê? Vamos lá então, Thiago. Ô, já vamos comprar coisa pra janta então? Porque lá não é vegano em casa, tá ligado? Vegano, eu acredito eu. Janta na sua casa? É, não sei na hora onde a gente vai jantar. Vamos um passo de cada vez, vamos comprar um comestível. Café da tarde. Café da tarde, tá bom. Aí, depois do lanchinho. Lanchinho de adolescente. Bora pra parte de criação. Bora criar? Bora, a gente tá estudando aqui o movimento do gato pra pegar a lagartixa. Movimento do gato pra pegar a lagartixa? É. Vai, Fê, pega! Nossa. Pega, dá. Lógico que dá. E a luz de balada aqui. É, tá com mau contato. A lagartixa ali. E o gato. O gato. Que isso? Ah, a lagartixa caiu. Vai pegar, Quase. Caralho, a lagartixa me deu um soco, velho. Ela caiu em você? Deu uma voadora no vídeo. Deu uma voadora, velho, pegar o gato aqui. Puta, velho. Nossa, eu nem vi ela caindo. Caralho, velho, que susto da porra. Lagartixa. Ah, é, vai me pegar? Caralho, uma pisão da lagartixa, velho. Nossa, do nada, ela pulou, né? Não, mas vê só. Ela viu o Vini colocando o gato lá. Nunca vi isso. Mas agora você viu, não fez nada. A lagartixa lá, ela rangados, agora estamos rangados. Comidos. Só porcaria, nada nutritivo. A única coisa nutritiva era o pão integral. Ficou fechado. Que não foi aberto. E agora a gente começa a criação de movimento. Vai. Com esse. Começando com a bola. A bola na bola. Vai ser uma coreografia inteira de chão com negocinhos de robô. Inteira de chão? Se fudeu, Thiago! Caralho! Nem trouxe minha joelheira. Tem joelheira aí pra marcar os movimentos pra fazer um desse. Joelho? É. Esse. Caralho, achei que ia ser fácil. E vai, chão. Olha, eu agora vou contar o segredo. Você pode pegar a bola. Eu dei joelheira. Vou contar um segredo pra você, Thiago. Que não era pra ser revelado agora nesse vídeo, mas já você falou que é difícil. Eu queria melhorar minha dança. Aí esse é um dos jeitos de melhorar. Você pediu pro Bidu criar uma coreografia. É. Eu tenho que treinar pra fazer as coisas. Verdade. Ele não vai passar coisas que você sabe. Ah, mas vocês têm uns movimentinhos de chão, cara. Que eu sei. Que eu vi. Movimentinho. Não dá, pô. Dá. Vamos começar assim então. Let's. Ó, antes da criação, Bidu, nosso grande coreógrafo. Cala a boca! Bidu pediu pra gente fazer uns moves no chão. Né? Pra gente fazer o quê? Ele vai fazer uma biblioteca. Ele vai, vai pegar todos os livros que a gente tem e vai colocar na prateleira dele e vai selecionar depois os melhores livros. E pra isso, estamos se matando no chão. Ou não seleciona nenhum. Tem desenterrado, mas como veio, eu tô sentindo que tá faltando. É tipo esse daqui, ó. Os dois pedem cardinho. Por que eu não tô de joelho, hein? Muito novato, né? Porque é adolescente. Deixa eu gravar. E faz também o que você fez com uma perna no alto. Você falou, é tipo esse, só com dois pés. Tá. Então, o voleio do escorpião. E daí, a rasteira da manhã. Música só. Porra, ó, eu vou falar pra você. Amanhã nada de crossfit. Crossfit amanhã? Amanhã é Open 2.22.2. Sem música? Sem música. É só sequência, uma coisa depois da outra. Os partes. Ká. Yoma. Tchá. Cabeça. Tchá. Yoma. Ká. Tchá. Tá, bom, tá, bom, tá, bom.
5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Slow. Yoma. Yoma. Tananana. Drop. Bum. Bum. Ká. Bum. Bum. Ká. Bum. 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 Ká. Devagarzinho? Vai lá. Pancada. Só vai quebrar a música só. E normalmente o simples eu lembro que é um i. Quanto tempo vocês querem? Um i, dois i, pronto. Um a i, a dois. Não, esse é o simples. Não, quando tinha os freestyle, deve ser freestyle. Dois i. Bora. Deixa uma musiquinha aqui. Intervalo? Intervalo. O rango. Rango, qual é o rango? Porcaria. Não, agora dá pra comer o pão. Menos porcaria. Menos porcaria. Aqui, ó, porcaria, ó. Batata, salgadinho, bolacha, pão integral. Isso aqui tá salvando. Olho do Batman. Guaraná. Guaraná, mano. Pô, aqui, não sei se na época de vocês assistirem vai ter isso aqui, ó. Mas hoje tem... Óleo do Batman. Realmente é o Batman. Vê se pega aí, pega o Batman zoado. É isso, entenderam, galera? Nota 2. Nota 2. Fome do caralho, mano. O carro do Thiago não tem um lanchinho, mano. Não tem um café. Cara, mano, dono, só tem... Dono, a bolacha tá aí. Dono de estúdio. O cara é o rei do K-pop. Rei do K-pop tá no Brasil. O rei do Light Fit, mano. Não tem um BK aqui no carro. Injusto. Sai lá do interior pra vir aqui. Só receber desse jeito. Até que pariu, velho. É assim que a gente economiza dinheiro. É, assim que os caras tá ricos. Nossa, mano. Caralho, mano. O Thiaguinho cantando. Maravilhoso. Cantando horrível. Ainda bem que ele é dono de estúdio, velho. Puta que pariu, que é horrível cantando pagode. Nunca mais vou pedir pra ele cantar pagode. Esse negócio de K-pop, velho. Acabou com ele. Ó, o Thiaguinho. Eu tô Burger, Hamburger Game, sei lá como que é, de jogo, dá pra jogar Nintendo. É, o Thiago. Nunca vi, então, é a primeira tá vez. Tá fazendo o divulgação. Vamos ver se tem publi, de forma gratuita. De graça. É, vamos ver se tem vegano, principalmente. Mas né? se for ruim, nós também vamos meter o pau. É. Tá nem aí. Não, vai pra academia. Vamos ver se tem vegano, né? Se é vegano. Turu. Let's go. Ah, pronto. Tá fechado, eu acho. Tá fechado? Ah, não. Achei que tá fechado. Caraca. Os controlezinhos. Que jogo e... tem? Sega? Só da Nintendo, eu acho. Bom. Vamos aqui jogar agora. Qual que é esse? O que é isso? Mortal Kombat? Mortal Kombat. Boa. Ah, pera aí. Nossa, bagulho caraca, velho, mano. Ô, mano, é NFT isso aí, mano? É NFT, mano. Não, pera aí. Caralho, mano, esse daí eu sei. Que gráfico é esse, mano? Tá de um. Como é que sai esse bagulho? Nossa senhora, dá nem vontade de jogar, mano.
Ah, sem jogabilidade nenhuma, o jogo. É tipo Minecraft. É. Ah, lá, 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 o tio. Nossa senhora. Desculpa, galera do Minecraft, mas é igual o gráfico do Minecraft. Nossa, mano, será que tá dando glitch? Tá se duplicando as pessoas, velho. Prazer, mano. Sou muito bem, velho. Qual que é o seu nome? João. João. É. Vale. Eu conheci você por causa de um vídeo do Diego Josh. Ah, do Josh. É. Você dança? Ah, eu não posso dançar, mas eu gosto. Não, não. Entendi. Mas da hora. Eu me conheci aqui hoje. Aqui. Tava pra vir pra cá já faz tempo, aí deu até ele se encontrar hoje e veio pra cá. É, que bom que é, mano. Espero que vocês gostem, viu? Estoura. Só é qual é? É João. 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 Qual o teste da gente? Valeu, obrigado. É difícil. O cara é famoso, né? É difícil não olhar pro cara e chamar de Mário. E confunde. Qual é seu nome? João? Mário. João Mário. Coloca um vermelho colorido, velho. Nossa, o cara meteu o preto e branco, mano. Meteu o preto e branco. Caralho, chegou os monstros aqui, ó. Olha o tamanho disso aqui. Ah, porra. E aqui, ó. Ó o piclin. Ó o piclin. Porra. Jogando videogame. Tentando, né? Meteram. Cortesia, mano. Meteram cortesia. O bom é estar com o famoso é isso, ó. É ruim no videogame, mas ganha cortesia. Eu tô dando um pau aqui, tá? Dando pau, mano. Ai, ele perdeu. Vai. Ele perdeu de 30 de casal, mil a 0. Vai de casal, de casal. Como de casal? É assim, ó, os dois juntos. Aí, olha no olho. Aí. Caralho, Thiago, você vai pegar um negócio? Olha no olho. Olha no olho. Mastiga devagar. Faz tempo, né? Mas... A gente foi desafiado aqui pelo dono do bagulho pra fazer lá a bananeira. Vamos ver. Puta que pariu. Ele tá na 17ª tentativa, mas tá valendo, ele é o dono. Não precisa, vou mostrar como é que faz. Vai lá, vai. Vamos ver. Não, calma, calma aí, Thiago. Rapaz, você tem que pede coisa alguma coisa, vamos ver se não é ganhar, a gente ganha alguma coisa. Se eu ficar 5 segundos, vou dar essa primeira. Porra, mais uma, né? Então, vai, 5 segundos, Thiago. Suave. Sem derrubar nada. 3, opa! 5, 6, 7. Olha as pontas. 10. Boa. Agora eu. Agora vai lá. 1, 2. É acumulativo, 3, tá no 16. 4, 5, 6, 7. 9, 10, 1! Toma essa! Cara, e aí, vai Wesley, vai, mostra aí! Vai Vini, como eu te ensinei? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12! Boa! 2 e... Chambra! Encerramos aqui. Depois da disputa de handstand. Bora dormir. E o orgulho. E o orgulho. O ego subiu agora. Orgulhosos. Não tô não. Ah, Wes. Ramelão. Não sei. Mas toca aí, se deu apoio.